gente, eu não saio na Roma de short, porque eu sou batizada na igreja cristã, né? Aí short eu uso para ficar em casa, fazer um exercício. Se eu precisar de fazer academia, eu uso short, sabe? Mas o short é tipo short academia, ó. Tá vendo? Short academia mesmo. Essas coisas assim. Aí eu uso, por isso, eu uso mais saia assim, ó. Essa saia aqui, ó. Tá vendo? Saia, vestido. Esse vestido que meu tá todo manchado. Todo manchado. De tinta de cabelo, né? Eu guardei pra mim ficar pintando o cabelo. Né? A gente tem que ter alguma coisa velha pra gente pintar o cabelo. Até essa calça, esse dia que eu fui na formatura do meu filho, às vezes eu uso calça também, quando frio. Gosto de usar algumas calças. Entendeu? Meu Deus, formatura do meu filho tá um frio. Formatura não, da entrega da medalha, gente. Desculpa aí, entrega da medalha dele de matemática. Eu tava frio no dia, viu? Esse vestido eu uso bastante, tenho bastante vídeo com ele, porque ele é bem fininho. Bem fininho. E ele é bem fácil de secar. Ele lava, você seca em segundo. Eu uso ele bastante, viu, gente? Esse aqui. Esse aqui eu gosto de amar no frio porque ele é grosso. Esse aqui tem um tecido grosso. Sabe, não dá pra explicar o tecido, eu não conheço de tecido. Mas esse aqui, ó. Ele tem um tecido grosso. Esse vestido. Aí tem esse macacãozinho de short também. Eu gosto de colocar dentro de casa. Ele é muito fresquinho também, nesse dia de calor. Porque aqui é assim, um dia tá frio, outro dia tá calor. Aí tá frio, outro tá calor. Aí você nem sabe quanto tempo vai estar. Tempo louco, São Paulo, né?